O Museu Histórico de Londrina é hoje o grande depositário da memória da cidade e também um dos seus mais importantes patrimônios afetivos. Ao longo dos seus 50 anos de existência, o museu vem reunindo objetos, fotografias, histórias, memórias, todas embaladas em sonhos e esperança. Mas o museu não é somente uma linda edificação com um acervo representativo da cidade. Muito mais que isso, é a extensão de lares e famílias que ajudaram a construir essa metrópole. Como parte integrante dessa família londrinense, desejo ao museu, nesse seu aniversário, muito mais realizações, muito mais sonhos para realizarmos juntos. Vida longa ao nosso Museu Histórico. O Museu Histórico de Londrina está fazendo 50 anos. Isso é um motivo de muita alegria para todos nós que trabalhamos com o patrimônio, com a memória, mas também para todos os londrinenses. Como é bonito, em uma cidade de 85 anos, nós já possuirmos um museu, uma estrutura que está lá com tantas memórias, com tantos objetos, com tantos documentos, com tanta vida que está ali nesse lugar. Então, nós devemos ter muito, muito orgulho dessa instituição que a gente tem na nossa cidade. Há anos atrás, quando eu era aluna de História na UEL, a professora Enesila de Lima disse o seguinte, numa primeira aula de História do Brasil, que a história, a definição de história, a melhor definição seria que a história é o conjunto das ações humanas. Que bonito que tantas pessoas, tantas mentes têm se ocupado em guardar, em preservar a história, a memória de tantos aqui da nossa cidade. Então, eu considero que cada vez mais aquele conceito apresentado em uma noite, lá nos anos 1990, ela realmente é verdadeira. A história é o conjunto das ações humanas. O Museu Histórico de Londrina é o conjunto, o resultado de muitas mãos, de muitas memórias, de muitas pessoas. Por isso, que ele siga à frente, que ele seja cada vez mais um lugar de vida, um lugar de afetividade para todos nós que somos daqui e também para aqueles que vêm e querem conhecer um pouquinho mais da gente. Um viva para o Museu Histórico e para todos que ao longo desse tempo todo têm trabalhado. Parabéns e vida longa! O Museu Histórico de Londrina, Padre Carlos Vaz, está completando, nesse dia 18 de setembro, 50 anos de existência. É uma importante instituição de nossa cidade, que é uma cidade jovem, possui apenas 85 anos e que já há 5 décadas conta com um museu que atua na preservação de sua memória e de sua história. Para além das atividades desenvolvidas no sentido da guarda e da preservação de acervos, das visitas nas quais recebe crianças, adolescentes, idosos, adultos, também na contribuição à formação profissional de estudantes de tantas áreas do conhecimento, o Museu Histórico é também parceiro de outras instituições museológicas de nossa região. No caso do Museu de Arte, vem atuando na realização conjunta de eventos e também na orientação a trabalhos. Eu quero deixar aqui o meu agradecimento e o meu parabéns ao cinquentenário do Museu Histórico de Londrina e agradecer, por extensão,
todos os profissionais que nessas 5 décadas atuaram no museu. São eles funcionários, pesquisadores, professores, alunos, voluntários e todos os demais. Muito obrigada e vida longa ao Museu Histórico de Londrina. É muito bom mais uma vez falar sobre o Museu Histórico de Londrina, especialmente na ocasião dos seus 50 anos. O museu, que é a principal instituição guardiã da memória da nossa cidade de Londrina. Uma história construída com o esforço, dedicação de muitos, dos diretores, dos funcionários, dos colaboradores, estagiários, e que tem o grande apoio da ASAM, a Associação dos Amigos do Museu Histórico de Londrina, e da Universidade Estadual de Londrina, que é a sua mantenedora. Quero agradecer a parceria de sempre que o museu tem feito com a Secretaria Municipal de Cultura. E mais uma vez, nesta data, nesta ocasião, parabenizar o museu pela sua trajetória e todos aqueles que colaboraram de forma direta e indireta para que o museu possa cumprir essa importante missão na nossa cidade. Parabéns, Museu Histórico de Londrina. Padre Carlos Weiss.